Dar uma mudada, é, eu tenho um, um, um menino que entrou na minha vida, virou meu amigo primeiro, depois virou meu atleta, hoje é meu sócio, que é o Caio Botura, também super famoso no meio da maromba, que ele começou a me ajudar demais nisso, sabe, cara? Ele me chamava pra gravar, ele me dava dica de como fazer tudo, porque eu era um idiota nessas coisas. Pegasse uma câmera, não sabia ligar, entendeu? E aí, ele começou a me dar realmente um, um tutorial, assim, mano. E Esse ele. cara conheceu lá? Conheci nos Estados Unidos, ele morava em Ohio, ele era atleta natural, ou seja, nunca tinha tomado hormônios, ele era já profissional de uma federação natural, e ele já era uma referência no Brasil. Da hora. Nesse assunto. Só que ele tinha vinte e poucos anos, vinte e dois anos. Ele ainda é o atleta natural ou ele Não, converteu? A, a, aí eu entrei na vida dele fudeu. Não, mentira. O <laughs> é. <laughs> oh, cara, o cara mentira. Era é o traficante, né? Não, o que aconteceu foi o seguinte, quando, ele me, quando a gente se conheceu, conversa vai, conversa vem, eu contei pra ele que eu tava com déficit de testosterona, porque eu tinha sido obeso, e eu tinha acabado com o meu eixo hormonal, né? É, 130 quilos, você falou, C não sei se foi ao vivo, 130 quilos, né? isso. E aí, eu comecei uma, uma reposição, comecei a repor testosterona, e isso mudou minha vida. E Entendi. eu nunca tomei a testosterona pra eu querer virar atleta, porque eu já sabia que a minha genética era um lixo. Pode crer. Eu queria só realmente ter um... Uma qualidade de vida melhor. Entendeu? Hoje, repulsiona. Era, puxudão. era um, um caminhoneiro, meu irmão. Você ficou com pele pra caralho? Não. Graças não? a Deus não, porque eu emagreci ainda novo, né? Entendi, entendi. Eu emagreci, eu tava novo ainda. Quantos anos você tinha? É, eu comecei a emagrecer com 32, assim, foi um processo de um uh, ano. Ainda tenho tem tempo, então. Oh, ok que isso, cara. É que eu tenho umas lá... peles. Que... Aqui, ó. Vou mostrar pra você. É, o segredo pra você é pôr músculo aí. É, aqui, ó. Tirar meu. Hum. Tirar minha máscara aqui pra você. <laughs> Primeira vez que ele fez isso, eu tomei um susto fodido, cara. O cara, pega. Ah, você tá de máscara? Você para Peraí. <laughs> não, tem uns caras que são assim, eu não chego nesse nível ainda, não. Mas eu. Eu conversando com ele, contei isso. Ele falou assim, cara, eu com essa idade tô com um déficit crônico de testosterona por causa de fazer dieta muito tempo natural. Falei, olha, se um dia você quiser, eu te levo na clínica que eu faço. Te levo pro meu médico você conversa com ele. Que era um cara que cuidava, inclusive de lutadores, de UFC e tudo. E ele falou assim: Cara, eu acho que eu não vou competir mais. não. Eu quero cuidar da minha saúde, eu quero ser pai, entendeu? Então eu prefiro cuidar disso agora. Você me leva lá? Levo. E aí no caminho ele falou assim para mim: eu Lembro certinho, cara. Cara, e se eu tomar esse negócio e eu crescer realmente? Você acha que daria pra eu competir? Eu falei: Pô, você já é atleta? Óbvio, né? Óbvio que dá. Ele: Você me ajudaria? Eu falei: Ajudaria? Quanto que você cobraria de mim? Falei, pô, mano, nada, você tá me ajudando tanto aí, né, com as coisas e tal. Aí ele falou assim, porra, se você fizer isso por mim, eu vou te transformar no coach mais famoso do Brasil. <laughs> Deu e, certo. Ah, não sei se eu sou o coach mais famoso do Brasil. Bom, eu nunca ele falar que é coach, mas ele, me, mas ele, cara, ele ajudou muito minha carreira, sabe? É um cara que eu sou, assim, virou meu irmão, brother. Entendeu? Virou meu irmão. É um cara que a gente compartilha sonho. É, virou meu sócio né, nessa escola digital, que é a Universidade de Maromba. A gente criou mesmo uma, uma faculdade de, mar, de, de musculação. Da sabe? hora!